Boa noite. O que você faz no intervalo da faculdade? Ai, fico desfilando. Qual foi o seu serviço dentro da Stock Car Brasil em Londrina? Eu fui auxiliar de boxe, né? Ajudava os pilotos, trazer a água, abanava. A gente já está acostumado a viajar muito com isso. Bom, ai, gente, tem que pensar numa entrevista. Não, ela não fica sozinha, não. Vai alguém lá. Isso, hoje à noite, eu sou Nicole Baus. Estou aqui no Metropolitana Fama para falar com um ator famosíssimo. O meu último trabalho foi um clipe com o cantor Daniel, que foi gravado em Brotas, mas a seleção começou no Rio de Janeiro pela Warner Music. E qual a música que foi feita esse clipe? A música chama Desatino, faz parte do álbum novo dele. Certo. E como surgiu essa oportunidade para gravar, esse contato com o Daniel, para que você conseguisse esse trabalho? Eu fiquei sabendo por uma agência de modelos aqui de Londrina, a Vicky Models, e eles ficaram sabendo da seleção e encaminharam fotos minhas para a Warner Music. E de lá começou o contato com uma agência de São Paulo também, foi encaminhado para uma agência de São Paulo. Você é cadastrada nessa agência de modelos? Isso, a agência fica no Shopping Quintino, daqui de Londrina. Aí mandaram fotos para a Warner Music e passou por uma outra agência de São Paulo. E esse trabalho, Nicole, te trouxe outros, acarretou outros trabalhos também ou ficou simplesmente pelo clipe? Não, o trabalho foi muito bom, abriu novas portas. Fui convidada para o Caldeirão do Hulk, só que infelizmente estava meio fora de forma e não consegui passar por outras etapas do programa do Caldeirão. Mas com esse corpão fora de forma? É, tive que... Não sei. Acabou, corta. Boa tarde, eu sou Nicole Baus e hoje vamos entrevistar o apresentador de esportes, Aguinaldo Marques. Boa tarde, Aguinaldo. Boa tarde, Nicole, tudo bom? Tudo bem. Prazer. Eu queria que você falasse, contasse um pouco pra gente como que você está achando dos jogos da seleção, quais são suas expectativas, você acha que o Brasil vai ter chance? Olha, o Brasil agora, depois que voltou da Copa do Mundo, tem uma nova coordenação, um novo técnico, uma mudança total dentro da coordenação da CBF, e agora com um jogador, né? Tem um jogador que está chegando aí, que vai ser novo técnico da seleção, que é o Dunga. Então, muito obrigada. Voltamos com você ao vivo às 7 horas no jogo que vai ter aqui no Estádio de Café.